Vamos tentar pegar um carro com algum animal diferente? Que você pegou quase agora? Vamos ver. Pega com um rato, pega com um rato. Rato, será? Uhum. É mesmo, boa ideia, vamos ver. Dá pra pegar, dá pra pegar. Vamos pegar o rato e ver se o rato entra no carro, vamos ver. Incrível. Olha lá, vamos ver. Será que o rato entra? Entra. Vamos ver o táxi, tá? Vamos ver se ele entra no táxi. Vou pegar o táxi. Olha lá, ele entra no táxi. Estamos aqui no mundo do GTA V para mostrar para vocês como é ser um animal dentro do jogo. Eu vou agora ativar aqui, ó. Então, galera, vamos lá. Então, agora nós vamos ter que ir lá. E hoje vai ser um dia especial, igual a hora para nós ir, tá? Então, vamos lá, gente. Já estava ativado. Estava. Vamos entrar no mod agora. Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui o dia, porque tá ficando a noite. É. Vai ficar bem legal o dia. Deixa eu ver como que muda aqui. Deixa nervoso, Rafa. Deixa neve, deixa o copo porque hoje tá frio. Aqui é o Word. Então, o Word? Tempo. Tempo então. Hora do dia, vou colocar meio-dia. Meio-dia? Meio-dia! 11h59. Vamos travar o tempo, pronto, ficou de dia. Ficou, tá meio-dia. Nossa, muito. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos entrar aqui no mod. Deixa eu tirar esse. A gente vai aqui, ó, em player. É. Aqui, change model. E nós estamos jogando aqui no Xbox, viu? É o mod do Xbox 360. Vamos em animais. Aqui tem o porco. Vamos pegar o porco, né? Vamos pegar o porco, vai. Aí vamos pôr o primeiro animal pra vocês verem como que é. Vamos na ordem. Vai fazer todos os animais nesse vídeo, hein? Olha só. É. Olha o porco. É um javali, né? É um javali, né, Rafa? Vamos lá. Vamos mexer com as pessoas ali no... Os guardinhos, eles são meio... Olha lá, vamos correr com eles, ó. Olha lá, nenê, o jogo. Que da hora. Vamos mexer com os guardinhos, que eles são meio... Como fala? Eles são nervosos. Eles vivem querendo brigar com nós. Eles vivem... Impaciente, eles são impacientes. São impacientes, né? Não gostam. Olha lá, vamos só chegar perto aqui que você vai ver, ó. Olha lá. Pronto, já arrumou briga com ele, olha lá. Pera aí, vamos correr aqui. Corre, olha lá, corre, corre, porco, corre, porco. Harry porco, corre, Harry porco. O nome dele vai ser Harry. Derrubei ele de novo. Corre, corre, corre. Nossa, nós estamos conseguindo ganhar dele só derrubando ele. E voltou. Daí, porco, se ele dá um chute, nós morre. Vamos derrubar aquelas pessoas ali, ó. Tu recupera a vida, então você tá pouca vida pra sempre. Olha lá ele parou de bater nós. Vamos lá de novo. Cuidado. E o porco parou de correr, peraí. Aí, vamos lá. E o porco parou de correr. Aperta o A. Toma. Toma, guardinha. Olha lá, recuperou a vida. Ah, aquela hora ele tava correndo porque ele tava fraco, né? É. Olha lá. É um javali mesmo, ele tem dois chifrinhos na boca, ó. Nossa, o guardinha quer brigar com o javali. E morreu. Ele morreu. Morreu não, ó. Tô com o Franklin de novo. Morreu, é verdade. Toda hora que acontece isso, pessoal, é porque morreu, tá? Ele morreu. Então vamos agora pro... De noite. Vamos agora pro segundo animal. É mesmo. Deixa eu... Vamos mudar o tempo aqui de novo. Aqui, ó. Aqui o Word. Rapidinho eu mudo. Ó, time. 21 horas, tá aí? Coloca 55 mil horas. Pronto. Vamos pro segundo animal, hein? Agora. Vamos aqui, ó. Player option. Change model e animals. Vamos no... Esse aqui é chato, na verdade. Eu vou pôr, ó. É chato, porque ele não anda, ele não faz nada. Não dá pra fazer nada. Então vamos no próximo. É o chimp, que é chimpanzé. Ixi! Agora o Frank morreu. O chimpanzé bugou no chão. Bugou por causa do passarinho. Como o passarinho não mexe, ele buga o videogame. Às vezes o videogame até desliga. Olha lá. Voltamos ali.
Vamos de novo, vamos só clicar em chip aqui, ó. Vamos ver. Pronto. O chip, o chip. Só vamos mudar aqui de novo o mundo, porque o mundo ficou... É o chimpanzé, ó a bunda dele. Eita! Olha lá, lá, vamos lá. Ó, esse é o chimpanzé, tá? É o chimpanzé daquele filme lá, o Planeta dos Macacos. É. Olha o pé dele, olha o pé dele. Estranho, né? É? Ele tá pé feio, mano. Parece que ele cortaram os dedos dele, que estranho. Olha as mãos dele quase chegam no chão. Vamos mexer com os polícia aqui. Polícia não, né? Paramédico. Olha lá, o cara tava fumando e derrubou ele. Tá ruim que eles não batem. Não dá pra bater com o chimpanzé. Vamos aqui aí. Toma. Olha lá, lá, o guardinha, guardinha. Paramédico, vamos lá. Ele desiste, né? Ele não quer brigar lá. Olha lá, ele segurou a parede. Nossa, ele deu uma cotovelada, ele ficou com medo. Ai, foi atropelado e morto, mano. Não, os animais aqui é bem... Então já vamos colocar aqui, ó. Você viu, Lenê, que legal? Vamos pôr a vaquinha agora pra você ver? Ó, voltou de dia, beleza. Player options, change mod, animals, ó. Vamos colocar aqui agora, ó. O Chop não, todo mundo já conhece, né? O cachorro do Franklin. Esse aqui é o que, Bruce? Cormorante. Ah, esse é chato. Vamos colocar a vaca. Aí a vaca. Vamos de vaca agora. Cool. Vamos lá. Da hora, né? Esses mods. Vamos lá. Até agora não travou, né? Que da hora. Vamos mexer com algum cara ali na rua. Vamos naquele cara ali, vamos correndo até ele. Cuidado pra não ser atropelada. Toma. Ih, não deu nada. É, saiu. Não é cara. Agora dá pra derrubar ela. Vamos derrubar aquelas duas ali. Cuidado, Rafa. Olha lá, vamos derrubar ali o paramédico. Olha lá, ele saindo correndo, com medo. Uma vaca? Com uma vaca você não quer mexer, né? Vamos ficar em cima dele, olha lá, vamos ficar em cima dele. Vai tomar o leite da vaca. Olha lá, saiu. Saindo arrastando. Vamos cair em cima dele, velho. Você viu o que ele fez? Ele fez um chupa. Peraí, peraí. É o chimpa, chupa, chupa, né? Tá, tá gravando. 8 minutos já. Peraí, pessoal, ó. Antes de a vaca morrer, né? Vai ficar em cima dele de novo, ver o que acontece. Ah, a vaca morreu, mano. Eu vacilei, é que às vezes ela não corre. Vamos de novo. Vamos aqui, ó. Player option, change model, animals. É, tava em call, né? Vamos coiote. Cachorrinho? É, um coiote, tipo um lobo, né? É. Lobo, uma raposa, mais ou menos. É. Ah, vem que ele é fraco, ele não assusta as pessoas. Ó. Viu, Tony? Olha lá o cachorrinho. Vamos ficar aqui rondando a mulher aqui pra ver o que ela faz. Estão correndo. Alô, os caras vêm me bater. Sai daí, corre. Olha o guardinha, guardinha. Vamos mexer com o guardinha. Saca, vamos deixar os caras lá batendo o cara. Eles arrumaram uma briga, arrumaram uma briga lá, arrumaram uma briga. Olha lá, lá, arrumaram uma briga. Vamos ver as brigas agora. Fizemos os caras brigar aqui da hora. Olha lá, lá os outros vão vir ajudar ele, olha lá. Ixi, ele bateu no cara. Filha da mãe, sai daí. Ele veio pra cima de mim ainda.
Olha lá, vamos ficar vendo o cara apanhar ali. Olha lá, os caras, vamos atrás dos caras, ver o que tá acontecendo ali. Ah, eles desistiram. Olha lá, eles foram lá ajudar o amigo, vamos ver. Nossa, ele deixou até um dinheiro ali, vamos tentar pegar. Pegamos. Olha, ele consegue rolar o cara morto, ó. Desmaiado. Ah, matou. Deu um chute. Olha lá, ele empurrou o cara. Empurrou o Flick. Acho que essas partes eu vou cortar, mas tudo bem. Vamos lá. Vamos pro próximo animal. Player option, change model, animals. Vamos lá aqui. Crow, coyote, crow. Crow também é passarinho, é corvo. Ó, esses passarinhos não andam, vou mostrar. Ó, tô mexendo pros lados, ó, nada acontece. Ah, então tá bom. Então vamos trocar aqui. Troca pro animal que anda, tem muito. Vamos tirar passar do crow, vamos no deer. Ah, o que, que é deer, será? É uma lhama? Não, tá parecendo um... aquele do Papai Noel, né? Um cervo. Cervo? É, um sei cervo. O que é isso. Um cervo. Cervo não tem chifre? Eu sei, mas isso parece um vamos cervo. Vamos mexer. Vamos mexer com o guardinha, só ver o que acontece. Nossa! Peraí, corre, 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 guardinha, vamos de briga. O bicho corre, mano, olha! Corre, mano! Bicho corre, hein? Corre, corre! Vamos tentar fazer ele bater em algum cara, que daí o cara briga com ele, entendeu? Ah, ele desistiu. Vamos lá bater nele. Vamos a milhão, a milhão. Vamos pegar 100 por hora, que toda velocidade. Renari, idiote. Peraí. Vamos aqui, a milhão daqui, ó. Daqui da lado da rua. Ele tá vindo aí, ó. Vai! Corre! Vixe, tá vindo outro ali ainda agora. Vamos bater nele, vamos ver. Vixe, tá vindo outro ali, ó. Outro ali também. Os caras tá parecendo aqueles. Parecendo os caras das gangues de moto, mano. Quando você briga com um, vem todo mundo. Olha lá. Olha lá, tipo. Corre, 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 não tá correndo. Corre, filhote, corre, filhote. Vamos correr bem longeão. Vamos voltar agora. Caramba, esse bicho corre, hein, mano. Corre, corre, corre. Ixi, me matou, mano. Toma, filha da puta. Vamos lá, vamos pro próximo animal. O vídeo tá legal, hein? O vídeo tá muito legal. Vamos lá. Vamos lá que o vídeo tá da hora. Player, change, animal. Animals, né? Qualquer, deer, né? Fish. Fish é no mar, não vai dar pra pôr o peixe, não. Vamos nesse reino. Depois nós faz o peixe e o tubarão. Vamos no reino. Galinha, sabe que ela anda? Sabe que ela anda? Não anda, nenhum pássaro anda, não sei por quê. Galinha é pássaro? É tipo considerado um pássaro, que ela tem asa, né? Ela não tem asa. Tem sim. Ela não voa, ela só não voa, mas ela tem. Sério? É. Fish. Ren é galinha? Devia ser chicken, né? Deve ser galo. Ren deve ser galo. Husky é um cachorro, né? Ó. É, um cachorro. E esse deve Milton ser... aqui? Olha, esse aqui é legal, hein? Uma onça, meu. Olha, é um puma. É uma puma. Deixa eu ver. Olha, ele faz até o barulho, neném, olha. Miau, mau. Ah, coloca um meme aí. Miau, mau. É. E a louca tá correndo. Miau, mau. Ih, tu viu? Será que ela bate? Nossa, só que ela corre tão devagar. Vamos tentar alcançar o cara. Ah,
que não ataca? Não ataca, já apertei o botão. Mas é, tem que chegar perto. O bicho tem que chegar perto. Caramba, ela é muito lerda. Não consigo chegar no cara. Mas também a Puma, ela... Ela alcançou o cara, Rafa. Ela alcançou. Aí, ó. Ela... O que que ela falou? Nossa, ela desmaiou o cara, ainda pegou o dinheiro, Rafa, ainda. Por que eu não fiz isso aqui? Por que eu fiz ali, isso aqui? Ali, tem uns ali, vamos ali. Rafa, vamos ali. Por que ela fez isso aqui, ó? É, ela bugou, né? Não, ela atacou. Olha lá, os caras correu, ó. Acho que ela atacou, Rafa. Vamos correr a milhão, todo mundo corre dela. Ninguém enfrenta, não, Puma. É, Puma. A Puma, né? Rafa, eu acho que ela ataca, porque ela foi... Olha lá o guardinha, Para, médico. Vem aqui. Vai, Rafa. A Puma ataca, vai. Ela derruba o cara, vem Rafa. Aqui. Ela vem. Faz um ataque. Vem aqui. Toma. Vai, Rafa, faz ataque aqui em cima dele. Da, Rafa, é, vamos, é porque ele não vira, ele para. Eu vou tentar agora. Olha lá, o cara tá lá caído no mesmo lugar. Nossa, no mesmo lugar eu alcancei. Mas eu, Rafa, como foi legal. Vamos lá, pega ele. Pega. Ah, é difícil pegar com ele. Tá legal. Pega as outras pessoas, Rafa. Pega as outras pessoas. Vamos procurar um grupinho de gente conversando. É que eles correm, né, quando vê. Não, mas eles não ali, vão. Ali, tem um grupinho não. Ali, ó. Eu não vou correr. Ah lá, eles correm, viu? Nossa, eles correm mesmo. Mas você não pode correr, Rafa. Ah, você se sentiu ameaçado agora. Aguardando, nem consegue correr. Vem, Rafa, mata! Vem, Rafa! Dá patada! Rafa, quando eu vi, ela fez isso aqui, ó. É tipo assim, ela fincou as unhas no cara. Assim, ó. Foi assim. Vamos passar pra outro, que esse aqui tá, Rafa, ficou meio chato, né? Foi assim, ó. Foi assim quando eu vi, ó. Ela entendi, ficou, deu uma patada, né? É, ela deu uma unhada no cara. Vamos aqui, ó. Vamos no próximo. Esse era o quê? Milton, né? Não, é o Milton. É o MT Leon. MT Leon, pode crer. Vamos no Pig. Pig é porco. Vamos ver o porco. Ninguém vai correr do porco. É, as pessoas não respeitam o porco. É, ninguém respeita. Viu, cara? Nunca vai correr, ó. Tá rodando o porco. O cara não faz nada, ele nem bate no porco, ó. É, porque é um animal, né, Rafa? Maltratou os animais. Ô, gente, você sabia que se vocês matam um animal, vocês ameaçam os animais? Aí vocês, vamos correr naquele. Você tem que pagar uma coisa pra ter os animais ali, de novo. Vamos derrubar essa pessoa ali. Não derruba, porque é muito fraco, ó. Ah, ninguém então... liga pro porco, ó. Então troca, Rafa, troca. Ih, correu. Pega um leão, pega um lobo, pega aí um animal, mas cara, não, eles começaram a bater no porco agora, quer comer toicinho. Olha aqui. Não vai, Rafa, vocês vão fazer bacon com você. Corre, Rafa, corre! Nossa. Perderam um bacon. Olha lá, vai dar um soco ainda, dá um soco. Legal, né? Porquinho. Vamos lá, vamos pra outro. Rafa, vai que tem um porquinho na Índia. Vai que tem um porquinho na Índia. Vamos ver, o vídeo tá ficando já com quase 20 minutos. Mas já tá acabando já, hein? Vamos lá, player. Ó, vamos lá, era o porco na outra, né? Pig. Pig Geon. Pigueon, vamos ver o que é. Ah, é um passarinho, não vou pegar pássaro não. Rato. O rato é legal, vamos ver se dá pra... Dá pra assustar as pessoas com o rato. Aí, pessoal, como que o rato é? É um camundonguinho. Vamos ver se esse cara aqui se assusta com o rato. É? Travessa? Travessa. É muito pequeno, né? As pessoas nem veem ele. É, né, Rafa? Vamos ver se as mulheres têm medo de rato ali. É pequena. O povo fica dentro do tapa da mulher. É, fechadinho.
Tomatinho não tem vida. É mesmo, ele não tem vida. Então ele é um porco. Ninguém se assusta com ele, vamos tentar outra pessoa. Será que ele é uma alma? Será que ele é uma alma? Não. Porque ele tá sem vida? Acho que é porque ele... Você vê que as pessoas não se assustam e passam despercebido? Acho que é por isso que não tem vida. Porque ninguém consegue bater nele. Vamos ver esse cara. Normalmente esses caras sempre batem quem bate em nós. É, pessoal, não deu certo o rato não, vamos pra outro. Vamos levar, vamos aparecer embaixo do cara, quer ver? Vamos ver, o Ratch, tava no Ratch. Cadê o Ratch? Ali, ó. Rottweiler. Perto do Rottweiler. Não, é Retriever. Retriever. O que é Retriever? Eita, é um cachorrão, mano. Ui, o cara... Caramba, eu mal apareci os caras já mordendo a bundona da gordona. Mãe, bate nele, rapaz. Ah, me matou. Você não bateu nele. Tá, o Retriever não achei muito legal não. Vamos colocar outro. Nossa, meu Deus, outro cara que a gente bateu. Vamos colocar aqui agora, depois do Retriever, né? É, no primeiro. Retriever. Vamos colocar o Rhesus. Nossa, que macaco estranho. Viu, Nenê, lá? Rafa, sabe que eles são mal. E anda tipo malandro ainda, né? Tipo... Ele tá bem no alto lá, Bruce. Ele tá bem no altão. Ele anda no alto. Não é, ele anda no alto. Será que ele é macaco? Viu, pé do macaco? Ele tá sangrando, Rafa? Lógico, cara, acabou de dar acabou de dar um soco nele. Olha o que aconteceu com ele, tá saindo sangue, coitadinho. Olha lá, ele ouviu, cara. Corre. Ah, ele correu também, com medo. Ai, achei que ele ia matar você. Toma! Tudo bem? Eu sou um espetáculo. Oh! Oh! Eita, você matou o cara, Rafa! Matei não, Elisa. Por que ele não matou o dinheiro ali? Ah! Morreu. O macaco é fraquinho. Não deu certo não pra ele. Vamos trocar pra outra aqui, vai. Vamos lá. Player option. Era quem? Animals. Vamos ver qual que era mesmo? Vamos ver... Era Rhesus, né? Vamos, Rottweiler é um cachorro, né? Rottweiler é um cachorrão, né? É, o cachorro do Chope. Vamos ver o Chope. Cadê o Chope? O Chope. Ó, Coyote. Onde que é o Chope? Vamos ver o Chope. É parecido com o Chope, né? Não é parecido, é o mesmo. Ó, o Rottweiler, o cachorro do Frank, né? O Rottweiler. Olha lá, ele é mais escuro. Vamos nesse aqui, ó. Siagul. Ah, é pássaro. Pássaro pulo. É o Shark, que é pro tubarão, né? Vai lá na água pra mostrar. E o Shepard. Ih! Bugou. Foi pro limbo. Ah, não. Deu certo. Não coisa não. Vamos lá. Vamos tentar. Olha lá, Nenê. O cachorrinho, ó. Ó o cachorrinho. Você gosta do cachorrinho? Gosta? O que você vai falar pro cachorrinho? Fala pro cachorrinho. Não. Fala, uau, uau. Ah. Vamos lá. Cadê aqui? Vamos arrumar briga com aqueles caras lá. É hora ficar zoando aqueles caras. Nossa, ele apareceu do outro lado do... Do estacionamento ali do... Que ele voa, ele vai pra outro lugar. Vamos ver se tem algum paramédico aqui. Da hora ficar zoando os paramédicos. Tem uma saída ali, ó. Vamos entrar ali.
como que o paramédico é mau? O cachorro só tá procurando o dono. Onde está meu dono? Onde está meu dono? Ai, eu estou perdido do meu dono. Ai, onde será que... Pra onde será que eu vou? Pra cá? Vou pra cá? Ah, pra lá que eu vou? Ah, eu estou me chutando! Sai daí! Nossa, esse cachorro é muito maldoso, esses homens. É, muito maldoso, coitado. Vamos perguntar pra esse aqui. É, eu queria saber se você viu meu dono por aí. Ele estava com uma coleira vermelha na mão, mas sem um cachorro na coleira, porque sou eu. Você não viu, não? Ele estava com um saquinho de ração e um saquinho de cocô na outra mão. Teve uma hora que eles se confundiram o saquinho de cocô e me deram cocô. O de ração... Eu peguei sanguinho ali, que louco. Acho que ele achou que eu falei cocô e xinguei ele de cocô. Não, eu falei que... saquinho de cocô. Ah, eu vou pegar o táxi aqui, vai. Vamos pegar o táxi. Pegando o táxi. Vamos, eu vou até a praia, se der tudo. Vamos sair do táxi. Rafa, pega o táxi pra você ir até a praia. Vamos pegar a van. O cachorro pintava esse todo, mano. Eu devia ter pegado com os outros animais, mano. Caramba, o cachorro se retorce todo pra entrar. Vamos ver aqui. Ah, o cachorro ainda pega a patinha e tira a pessoa. Olha lá o cara. Filha da mãe, o cachorro tá caído, você tá batendo nele. Ah, filha da mãe, mano. Vai pra lá. Filha da mãe, né? Vamos tentar pegar um carro com algum animal diferente? Que a gente pegou quase agora? Vamos ver. Pega com um rato. Rato, será? Uhum. É mesmo, boa ideia, vamos ver. Dá pra pegar. Vamos pegar o rato e ver se o rato entra no carro, vamos ver. Muito limpo. Olha lá, vamos ver. Será que o rato entra? Entra. Vamos ver o táxi, tá? Vamos ver se ele entra no táxi. Vou pegar o táxi. Olha lá, ele entra no táxi. Ah, bugou o videogame. O videogame bugou. Mano, que da hora, mano.